Fé em Deus! Para pa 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 pa. Nesse país todo mundo sabe falar que favela é perigosa. Estão saindo da patamar. Tá vendo o Fábio aí? Vamos deixar desarmando? Ora, ora, porra! Deixa comigo, tá vendo aí, pai? Qual foi? Tá vendo aí, cara? Deixa comigo, pai. Tá atirando em quem, cara? Vai, vamos! Caralho! Já avisei que vai dar merda isso. O que eu ouço nas entrevistas da ONG é justamente isso. Primeiro eles atiram pra depois saber quem é bandido e quem não é. É assim. Aponta agora! Aponta agora! Quem tá no pacada, vai! Qual é? Esse aqui de jaqueta? Aqui mesmo, filha da puta. Vem pra cá. Quero o quarto pra delegacia. Leva pra delegacia com a carga. Calma, capitão. Nada não, porra! Vambora! Deu sorte, hein, vagabundo. Vai sair, tudo isso vai passar. Eu vou sair pra onde? Onde é que eu vou sair? Você vai sair do BOP. Vai. Você fala pro coronel que agora você tem um filho, você é pai. Você vê, tem dois filhos! Você vê, tem dois filhos! Passo! Você não tá entendendo. Eu fui ameaçada. Você é um filho da puta de um mentiroso, é isso que você é.